Chegou uma nova aventura sonora para os pequenos exploradores. A coleção Descobrindo Os Sons leva as crianças para um passeio inesquecível pelos sons da natureza. Com um formato maior e mais imersivo, cada livro traz 12 botões sonoros, com sons dos animais da floresta e da fazenda. É só apertar o botão e o mundo natural ganha vida em som. Além do conteúdo encantador, foi pensado em cada detalhe, como a capa e o miolo cartonados e resistentes, ideais para o uso diário. Funcionam com pilhas AAA, duráveis, práticas e simples de trocar. E ainda vem com cheirinho individual, garantindo proteção e um acabamento perfeito para presente ou exposição. Descobrindo os sons da floresta e da fazenda, do tamanho da imaginação das crianças. 12 sons, qualidade e encantamento em cada detalhe.